Eu acho que a internet e as tecnologias ligadas a ela, né, de comunicação, informação rápida, bom, todo mundo sabe disso, né? Acabaram empoderando a população de uma maneira que fez com que a gente passasse a ser de consumidor de informação, de consumidor, enfim, do que o governo mesmo apresenta, tal, para produtor também de conteúdo, e isso fez com que as pessoas passassem a ter, enfim, visões mais amplas, vários pontos de vista, ficou mais fácil ter acesso a vários pontos de vista. Eu acredito que seja o fato de ser facilmente registrável qualquer tipo de manifestação, seja de inconformidade, seja de elogio, né, ou de valores positivos em função de qualquer manifestação pública ou privada, né. Outro fator seria o de compartilhar com muito mais facilidade. Então, postou em qualquer rede, as pessoas compartilham rapidamente isso. A internet nos trouxe entre diversas outras possibilidades, ela nos dá um feedback muito rápido de um monte de situações. A gente se acostumou, se viciou em ter um feedback rápido na internet. Na medida que a gente tem um sistema político que é muito mais demorado, muito mais lento o processo para tu conseguir fazer alguma coisa, as pessoas começam a ver que existe, de alguma forma, um descompasso entre a ação delas, que elas potencializadas pela rede, e a ação prática na vida cotidiana nossa, né? E a partir daí também as pessoas passam a conviver com essa informação de uma maneira muito diferente. Antes ficava apenas no achismo, ou seja, naquela opinião pessoal, cada um baseado nos seus valores, ou na informação completamente mediada, né, pelos meios de comunicação tradicionais. Inclusão digital, por exemplo, é uma coisa que é importante também para usar essas ferramentas de democracia. Não adianta a gente querer acreditar que isso é massivo e que está todo mundo desfrutando dessas possibilidades, porque a gente sabe que não é. Enfim, tem gente que não tem energia elétrica, sabe? E aí eu acho que existe um grande desafio no próprio sistema político de fazer com que essas pessoas que se acostumaram a participar de uma vida cotidiana, talvez através da rede, com que elas tenham essa mesma efetiva participação também na vida social e política, assim. E aí eu acho que passa pelos governos de criar ferramentas de democracia direta, que façam com que as pessoas participem mais diretamente, não somente na escolha de representantes que vão possivelmente fazer alguma coisa por eles a partir do voto, né?